No Som da Viola, aquele quadro que a gente traz os violeiros para cantar aquelas músicas que o povo gosta e que a gente não ouve toda hora nos programas de televisão, nem no rádio. E hoje estou recebendo aqui Otávio e Eduardo. Boa noite, meninos. Boa noite, Maria. Boa noite. Sejam bem-vindos. Obrigado. E as Minas Gerais estão bem? Nós veio lá do estado de Minas Gerais fazer um modão pra vocês aí. Ah, isso é bom mesmo. Cidade de vocês é qual mesmo? Eu sou lá de Brumadinho, Eu sou de Sarzeto. Isso, ô, terra boa, né? pertinho ali de Belo Horizonte. Ali, né? Mandar um beijo pro pessoal de Brumadinho, também de Sarzeto e Belo Horizonte também, que assiste bastante a gente. Bom, vamos começar com a música do Ronaldo Viola? Bom, isso aí eu gosto demais da conta, né? Isso é moda das melhores. É bom demais. Viola pagodeira? Bora. Bora lá. Minha viola pagodeira, minha fonte de poesia, rainha das madrugadas em noite de cantoria. Ela sempre me acompanha, chega a gemer no meu braço. A viola que eu ponteio tem as 10 cordas de aço. Onde tem som de viola e o cantador no compasso, alegria é permanente, tristeza não tem espaço. Igual os 10 mandamentos da escritura sagrada, a beleza do ponteio é por Deus abençoada. Tá nos pés do cartilheiro, no verbo do repentista, tá na rima do poeta e na ginga do sambista, tá no sangue do caboclo a beleza da canção. É a fé do nosso povo, bandeira da tradição. Minha viola pagodeira, minha oitava maravilha, tendo você nos meus braços, minha estrela eu sei que brilha. Encostada no meu peito, derrubo qualquer barreira, defendendo as raízes dessa terra brasileira. Otávio e Eduardo. Dupla boa, parabéns, viu? Obrigado. Muito boa a afinação de vocês e os dedinhos do menino ali na viola. Parabéns, viu? Você aí de casa pode mandar sua foto na nossa plateia virtual 1231041212, hashtag Eu na TV. Sua foto assistindo a gente. Então tira sua selfie assistindo a Aparecida Sertaneja e manda pra cá, que eu quero ver o seu rostinho, tá bom? Não se esqueça de colocar um nome, cidade e estado pra saber de onde você tá assistindo a gente. Isso é importante, tá bom? Manda a foto na plateia virtual. E os meninos agora prepararam pra gente mala amarela? É uma moda das melhores, né? Assim, Essa é. Vamos fazer então uma moda. Então, mala amarela, bora? Vamos lá. Era 4:30, passava um pouquinho, um posto clarinho, rasgava o marjão. Era o trem noturno que vinha voltando e logo parando na velha estação. Meu corpo tremia, meus olhos molhados, o meu pai do lado e a mala no chão. Beijei o seu rosto e disse na hora: o mundo lá fora
vagão, corri pra janela e a mala amarela do velho eu catei. O trem deu batida, soprou bruscamente ali novamente sua mão. Um pouco pra diante vi minha casinha e a minha mãezinha de pé no portão. Ela não me viu e comprei na corrida, ouvi as batidas do velho sultão. Um certo senhor da poltrona vizinha dizia que vinha do Paranazão e disse também de um jeito cortês: é a primeira vez que deixo sertão. Ele seus conselhos e ele me disse: seu moço, a velhice é dura demais. Eu sou bem mais velho e posso aconselhar, é duro ficar distante dos pais. Eu nunca esqueci o que o velho falou. O tempo passou e pra casa voltei. Quem fica distante jamais se conforma. Lá na plataforma meus pais avistei. Esse comovido abracei ele e ela, e a mala amarela meu filho eu não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem, pra não passar fome e amar eu bebi. Que pena era a minha lembrança que eu trouxe de herança do seu avô. Mas deixa pra lá, eu vou esquecer. A herança é você e você já voltou. Otávio e Eduardo. Otávio e Eduardo estão aqui comigo hoje no Som da Viola. E agora vocês escolheram para fazer pra gente música do Divino e Donizete. É isso aí, é um pagodão também bem animado, né? Ah, o povo gosta demais. Na plateia mesmo vai dançar junto com nós aí. Vamos então de Leite de Onça? Bora então. Bora lá, homenageando Divino e Donizete agora. Eu resolvi enfrentar o inimigo que me ataca. Vou fazer minha justiça, sem revólver e sem faca. Tirei o leite da onça, vou tirar o leite da vaca. Cobri o sol com beleza, bebi vinho a noite inteira e não fiquei de ressaca. Não sofro de dor de dente, não carrego desaforo. No dia que eu morrer, quero festa em vez de choro. Tem gente que dá a vida por uma joia de ouro. Isso é uma coisa rara, quem tem vergonha na cara já tem um grande tesouro. Comi arroz com feijão sem um pingo de gordura. Uma cobra cascavel foi minha melhor mistura. O almoço que eu fiz estava uma gostosura. Sobremesa eu fiz de mel, a presa da cascavel, validei a dentadura. Fui escravo há muito tempo, agora virei senhor. O chicote que apanhei, batendo com ele estou. Chupei o caldo da cana e joguei o bagaço fora. Encontrei o que perdi, apanhando eu aprendi, bater como eu bato agora. E Eduardo.
povo gosta de um pagodão, né? Não pode faltar nas rodas. Nossa, se essas modas aqui no show nosso não faz de jeito nenhum, viu? Bom demais, né? A gente faz as modas, o caipirão mesmo aí que a turma gosta. Tem que levar o Divino Donizete, o Ronaldo Viola, o Tião Carreiro pra todo lado, porque Exatamente. defender a tradição mesmo. Olha só, gente, o Instagram dos meninos é Otávio e Eduardo Oficial. E o telefone deles é o 31 99472 5404. Já vão seguindo os meninos, já vão mandando mensagem para contratar para todo o Brasil. Nós roda o Brasilzão todo aí. Meninos, um lamento de carreira, música de quem? Cantada por quem? Isso aqui a gente escuta com Peão, Carreiro. Carreiro e Prainhas, né? Ah, Peão Carreiro, o grande Peão Carreiro. Isso aí é uma moda que eu falo que em todo lugar que a gente chega, a gente gosta demais de cantar esse tipo de moda assim, viu? E isso que é o som da viola, viu, gente? A gente traz essas modas que às vezes nem eu mesmo lembro quem cantava. Eu lembro da moda às vezes, mas não lembro quem cantou. Músicas que a gente não ouve tanto no rádio, na televisão. É isso que a gente gosta de trazer pra cá. E vocês escolheram um repertório muito bom. Pois é, negócio de lembrar, você tem que estar lá antigo guardado lá no fundo do baú Lá pra no trazer baú. aqui pra turma aqui o Então, melhor, né? Então eu já quero agradecer vocês de antemão. Parabéns pelo trabalho de vocês, talento. Continuem se desenvolvendo assim na música, na viola, no violão, nas vozes, que vocês são muito bons, viu? Obrigado. Obrigado. Parabéns, Deus abençoe. E vamos de Lamento de Carreiro com Otávio Eduardo. Bora, companheiro. Saudade, quanta saudade de um carro de boi cantando, subindo e descendo serra, muita carga carregando. Vai boiada, vai boiar, era o grito de um carreiro na estrada. Vai boiada, vai boiada, vai boiada. Chora o mestre carreiro, lamentando a evolução. Seu carro não mais cantou, descendo o sertão. Vai boiada, vai boiar, era o grito de um carreiro na estrada. Vai boiada, vai boiada, vai boiada. Eu era ainda criança, mas me lembro muito bem as coisas de nossa terra que hoje o sertão não tem. Vai boiada, vai boiar, era o grito de um carreiro